Eu gostaria de dizer que estou muito feliz, me sinto muito feliz e honrada por ter sido convidada para deixar esse depoimento para você. E não foi fácil, tá, dizer alguma coisa, mas me lembrando da época que eu fui sua aluna, eu me sinto muito feliz por ter sido sua aluna e ver o quanto eu cresci na minha maturidade e ver o quanto você cresceu profissionalmente. E hoje eu sei que deixando o V5, eu não vou ter um professor, um ex-professor, mas um grande amigo que foi o meu grande mestre. Um beijão, tchau.